Bom dia, pessoal! Bom dia! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui em Pindamonhangaba, já esperando, como eu falei, esperando a cópia da chave da cidade, que a gente vai morar aqui de vez, é o jeito. Mesmo quando voltar de viagem, a gente vai passar uns dias. Se não ficar pronto agora, a gente na volta vem para buscar essa cópia dessa chave. A gente estava indo para o Reino das Águas Claras. Só que conversando com o nosso amigo Antônio, que conhecemos ele agora lá no Parque da Cidade, na nossa casa aqui em Pinda, a gente decidiu ir ao Gomeral. O Gomeral é um dos pontos mais altos daqui de Pinda, fica lá no Pico do Itapeva. Só perto do Itapeva. Só perto do Itapeva, né? Diz que é bem bonito o lugar, tem que ir de 4x4. E é o acesso que tem ao Pico do Itapeva pelo lado de Pinda. De Pinda. Porque o Pico de Itapeva também pode ser acessado. Muita gente vai por Campos do Jordão. E muita gente acha que é Campos do Jordão. Só que o Pico do Itapeva é do município de Pinda. O acesso mais fácil por asfalto é por Campos do Jordão. E a gente vai lá agora ver se a gente consegue fazer. Nesse trevo aqui, logo mais à frente, diz para entrar à direita, seguindo o caminho da fé, como tá na seta ali. Então vamos seguir para lá. Uma capelinha aqui? É, ó, tem uma cruz em cima. Uma capelinha lá. Ah, é, bem pequenininha. Uma capelinha pequenininha, de lado um local forno. Com um forno. Acho que para as festas, né, já tá perto também da capelinha ali. Tem o futebol e a casa principal aqui em cima. É a entrada da casa. Bonita, hein? Fazenda Natal. Fazenda Natal. Olha aí, nossa fazenda com nossa placa de Natal. Quem pode entrar? Legal, né? Estrada Água Branca, altitude 566 metros. Quilômetro 2601. Caramba. Grande essa estrada. A vizinhança aqui é solidária, com a área vigiada pela comunidade. Tem a rota Marco Antônio de Souza Campos. Perna de lata. Tô achando que é seu Antônio. Antônio que a gente conheceu hoje pela manhã. É, aquele aqui, que fez umas rotas, não foi? Isso, fez algumas rotas. Acho que tá nomeada a rota dele aqui. E aqui, vamos à direita para Pedrinhas Gomeral. Vamos seguir esse caminho aqui. A estrada aqui é maravilhosa. De repente a gente para aqui, ó. Ei, moço, pode fazer aí não? Pode fazer aí não?
parando. Deixa eu ver o que, é que você fez aqui. Eco! Bré! Tava com diarreia, moço? Preparado, agora já estou pronto para continuar a jornada. E saímos daqui da estrada municipal Manuel Meireles Freire, foi essa trilha que fizemos agora. Chegamos aqui nesse lugar sensacional, nessa estradazinha de asfalto, no meio dos sítios ainda. E aqui está a placa que segue para Gomeral. A 10,5 km estamos de lá. E tem outros destinos aqui mais próximos, a igreja de Nossa Senhora da Piedade a 540 metros e o balneário Fazenda Esperança e Belo Monte Verde. E vamos seguir por aqui. Chega, não te vá. Frutaria Bela Vista. Isso aqui é truta, né, truta? É, vamos chegar daqui a pouco no... Como é? Os caracoles ali, na área 19 ali, ó. Que tem 19? Onde é que a gente tá? Pousada, pesqueira, a gente tá... Tem dizendo onde a gente tá? Viu, tá, né? Ah, não tem dizendo não. Então, a gente deve estar no comecinho aqui, no ponto 1 ainda. É, deve estar ali, no ponto 1. E tem os caracoles lá em cima, ó. Poxa! Paredona de pedra que vai subir. Vamos lá, né? Continuar a nossa saga. Olha, mais romeiros aqui. Oi. Boa tarde. Bichinho, sai a minha. Entra bichinho, sai e a minha. Qual foi o bicho que entrou? Já tirou? Tirou mesmo? Certeza? Tá bom. É o meu fraco, né, minha gente? Diferente. Super-homem tem. Filmar? Não. Super-homem tem a kriptonita, né? Então, meu fraco é esse. As araucárias que são o símbolo de Campos do Jordão, né? Acho que é da Serra da Mantiqueira, na verdade, né? O símbolo da Serra da Mantiqueira. A de Igreja de São Lázaro. Estacionar no gramado. Olha, fazer um casamento aqui também deve ficar lindão, hein? Param de passar os romeiros, né? São muitos.
Boa tarde. Como é que resolve isso? Um trator? Não tem o que fazer não, seu Zé, deixa aí. Que ré que é? A Zacarias. Não dá pro dor não. Aí sim. Caracoles, e aqui a gente tá chegando no ponto mais alto de São Paulo, eu acho, né? O pico do Itapeva, não é? Itapeva. Acho que é o ponto mais alto. Pedra do Baú. 1.600 e a gente tá 1.550 ali embaixo, já subimos mais, então tá no ponto mais alto mesmo. Eu acho que tá no ponto mais alto de São Paulo. Vamos lá, aqui tem mais pedreira. E parece que chegamos em Campos do Jordão, né? Porque já começou essas casinhas assim, né? Chalés. Ah, esse chalé aí, abandonado, dá pra ver ele? Ah. A gente assistiu um vídeo de um pessoal falando. Que fazia caminhada, que eles entraram aí. Foi, eu lembro. Lembra do vídeo? Lembro. Era esse chalé. Lembro, lembro mesmo. Eles entraram no chalé abandonado, tal, tal, tal. Foi aqui mesmo. Foi esse chalé mesmo. Foi. Eu reconheci ele. É ele mesmo. Encontramos uma cidade abandonada. Chegamos em Campos do Jordão. É, depois de nossa trilha, que acho que vai estar no Relive. Isso. Mostrando a altura máxima que chegamos hoje. Todas as trilhas, todos os desafios. Bichos selvagens, animais selvagens e tudo mais. E romeiros também no meio. Sim. Romeiro, todo jeito também. Até cachorrinho romeiro tinha no meio também. Chegamos em Campos do Jordão e vamos procurar um lugar agora para comer. É. E o vídeo fica por aqui, né, minha gente? Porque, né,
o dia todo com a gente, ninguém você aguenta mais. Não aguenta mais ver a cara da gente hoje, não, né? É, já mas escureceu. Mas acabou não, que depois tem mais. Nos e a gente vai procurar um lugar pra ficar por aqui também. Será que a gente arranja um lugar pra parar aqui em Campos do Jordão com trailer? Aí, vocês sabem um lugar pra parar com trailer? Dá certo parar aqui? Será? Vamos ver se a gente consegue. Vamos ver se dá certo. E aí fiquem com um pouquinho mais de Campos do Jordão.